daqui, vaza! Seu filho de uma puta! Não, eu tô filmando, Eu vou pegar você, seu filho da puta! Ei, gente, passou 2 jet ski por aqui, encharcou nossa comida inteira. Olha a nossa comida, toda boiando na água. Tinha gente com criança no barco. A nossa caixa de som lá em cima moeu. É um pessoal de jet ski azul com colete azul. Olha aqui, ó, o nosso pão de alho boiando. Nossa comida, tinha criança, tinha tudo, molhou todo mundo. Isso não se faz.